J'ai visité aujourd'hui pour la deuxième fois. Je crois que c'est une chose très intéressante pour nous. J'ai été aussi choqué la première fois de la partie de l'esclavage et ces choses-là, de voir des photos qui sont véridiques, qui nous montrent ce qui s'est passé au passé et peut-être nous montre aussi ce qui se passe maintenant, parce que l'esclavage dans le monde n'est pas fini. Esse projeto, em especial, é um projeto que visa apresentar as instituições culturais e espaços de memória para os refugiados, tentando assim uma nova inserção no Brasil através de uma cidadania na qual eles possam perceber-se também como cidadãos brasileiros, como cidadãos que podem usufruir da cidade e não apenas trabalhar nela. Eu achei muito bacana, tipo, era muito legal, porque eu vi muitas coisas que eu também não conhecia de alguns países da África, que eu vi hoje e me deixou muito, muito feliz. É muito importante, porque tem muitos brasileiros que não sabem que a África é um continente, tipo, é o continente da Europa, da América, é a mesma coisa, tem vários países dentro.